brand new dance. I wear out my third second chance. You take my breath and I can't get it back. Might be time for me to face the facts. The best me is with you, but I know I got a lot to prove. They think we're too damaged to fix, but we're just working through a little rust. They like to say we're just young, but I know we won't give this up. Sometimes I lose my mind, and some days it's hard to find the reason why you stay by my side.
your loving. Cause I'm drowning in something and I can't come out. So show me loving. I need loving. Need myself in enough. It's like being a doctor or crushing heart. I want you to know how bad it hurts. Então, pessoal, foi muito fácil para estar fazendo esse Lint Fate. Ficou muito em conta, eu gastei quase nada para estar fazendo ele. E essa parte de baixo, que essa parte da frente, eu não precisei de estar lixando. Quando você faz ele, a parte de baixo não precisa estar lixando. Nem as lateral, só a parte de cima mesmo, que ela fica um pouquinho áspera. E depois só tampei alguns buraquinhos e eu utilizei gesso comum. Então, pessoal, não se esqueça de me dar aquela força, se inscrevendo aí, curtindo o vídeo, acionando o sininho, que você não vai gastar nada e vai me ajudar demais. Por favor, galera, me dê essa força aí, que eu vou te agradecer de coração e você vai ajudar muito mesmo o canal. Muito obrigado e até o próximo vídeo. 'Cause I'm falling in too quickly and I can't